Bom dia, meu irmão, minha irmã em Cristo Jesus, que a graça e a paz do nosso Senhor e Pai esteja sempre convosco, em nome de Jesus. Esse é o canal Rio da Vida, canal de louvor, adoração, canal da Palavra de Deus, sempre trazendo mensagens da parte do Espírito Santo para o seu coração, em nome de Jesus. Hoje, nesse domingo especial, tem uma mensagem de ânimo e de coragem da parte do Senhor para vocês. Em João 16, verso 33, Jesus nos diz: estas coisas vos tenho dito, para que tenhais paz em mim. No mundo passais por aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Deus não quer que só confessemos nossos pecados. Ele espera uma atitude, a mesma atitude de Pedro, quando andou sobre as águas. A vida requer de nós atitudes, e a palavra de Deus, em Josué 1, verso 9, diz: não te mandei eu? É uma ordenança do nosso Senhor. Seja forte e corajoso, não temas. É de uma atitude, uma ação a ser tomada, para não desistir,
Não ter medo, ser perseverante na luta, porque o Senhor Deus é contigo, por onde quer que andares. Eu fico imaginando como essa semente entrou no coração de Josué, quando o Senhor disse a ele: Eu sou contigo. Na história de Josué, Josué passou por lutas, batalhas, guerras. Ele era o general do povo de Israel. Ele viu as pragas que Deus mandou para o Egito, viu o mar se abrindo. Ele era a pessoa que Deus lapidou para aquela conquista. Deus enxertou fé de tal forma em Josué que Josué tinha certeza de que a vitória era garantida. E você? Sabe de onde Deus te tirou? É um bom motivo para que você se entregue a Ele de todo o coração? Que você lembre agora. Acabamos de passar por uma praga, o Covid, que matou tanta gente. Mas estamos aqui, firmes e fortes. Quem nunca passou pelas águas de Mara? Em Êxodo 15, do verso 22 ao 25, logo depois de abrir o caminho, veio a primeira prova. As águas amargas tornam-se doces. Fez Moisés partir a Israel do Mar Vermelho e saíram para o deserto de Sur. Caminharam 3 dias no deserto e não acharam água. Afinal, chegaram a Mara. Todavia, não puderam beber as águas de Mara, porque eram amargas. Por isso chamou-se-lhe Mara. E o povo murmurou contra Moisés, dizendo: Que havemos de beber? Então Moisés clamou ao Senhor, e o Senhor lhe mostrou uma árvore. Lançou-a Moisés nas águas, e as águas se tornaram doces. Deu-lhes leis, estatutos e uma ordenação, e ali os provou. Já bebemos de águas amargas. A falta de emprego, o desespero de uma morte, a doença, a humilhação, a injustiça, a traição e todos os males que vamos enfrentar. O mundo não é um mar de rosas. Haverá tempo que estaremos andando sobre as águas na direção certa e a nossa humanidade acabar nos afundando. Mas Deus não vai deixar que morramos. Há poder no clamor. Pedro teve medo e clamou a Jesus: Senhor, salva-me, que estou perecendo. Moisés clamou ao Senhor, e a árvore caiu na água e veio como a mão do Senhor, matando a sede daquele povo. Então clame ao Senhor, persevere na provação, não reclame, não murmure. Murmurar é pecado. Eu já murmurei, às vezes me pego reclamando com Deus pelas coisas. Mas nesse momento de prova, Deus me diz: Buscar-me-eis e me achareis, se me buscar de todo o coração. Ele diz: Se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e buscar a minha face e se converter dos seus maus caminhos, dos céus eu ouvirei, perdoarei seus pecados e curarei a vossa terra. Então que possamos entregar para o Senhor nosso coração, para que Ele sare a nossa terra, para que seja terra fértil, como José, filho de Jacó. Às vezes somos lançados no buraco, mas é Deus, Deus está nos plantando. Deus ama os rejeitados, os abandonados, os humilhados. Uma caravana de ismaelitas levou José. Ismael que foi rejeitado, mas não por Deus. Em Gênesis 21, verso 13, Deus diz: Mas também do filho da serva farei uma grande nação, por ele ser seu descendente. E hoje temos a oportunidade de clamar ao nosso Deus, a dizer e declarar com fé: Jesus, meu único e suficiente Salvador. A palavra diz: Os humilhados serão exaltados. Em Filipenses capítulo 2, Jesus nos mostra o que é exemplo na humilhação.
o exemplo de Cristo na humilhação. Tende em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus, pois ele, subsistindo em forma de Deus, não julgou como usurpação o ser igual a Deus. Antes, a si mesmo se esvaziou, assumindo a forma de servo, tornando-se em semelhança de homens e reconhecido em figura humana. A si mesmo se humilhou, tornando-se obediente até a morte e a morte de cruz. Pelo que também Deus o exaltou sobremaneira e lhe deu o nome que está acima de todo nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho, no céu, na terra e debaixo da terra, e toda língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Então confesse e dobre seu joelho a Jesus, o nosso Salvador. Só Ele morreu por você, só Ele morreu por nós. Nenhuma entidade, nenhum santo, nenhum guia ou nenhum médium deu a vida pelos seus pecados e pelos meus pecados. A Bíblia diz: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Que essa revelação possa falar ao seu coração, no nome santo de Jesus. Amém. Eu quero orar por você. Deus Pai de amor e bondade, que essa palavra aqueça o coração do seu povo, trazendo ânimo, trazendo vida ao que estava morto, trazendo luz àquele que estava em trevas. Que o seu Espírito Santo fale ao coração e traga a revelação de quem é Jesus Cristo. Traz saúde, traz paz e prosperidade. Em nome de Jesus. Amém.